Pastor Paulo Cordeiro, a pergunta é: a Igreja Católica acredita na Bíblia? Sim, acredita. Não podemos dizer que a Igreja Católica Romana não acredita na Bíblia. É evidente que acredita. E eles o dizem claramente, que até se referem à Bíblia como a Escritura Sagrada ou as Sagradas Escrituras. Portanto, eles creem na Bíblia. Agora, qual é o problema que a Igreja Católica tem? Eles não aceitam a Bíblia como a única, sublinha, a única regra de fé e prática. Ou seja, para eles existe uma autoridade que está acima da Bíblia. E obviamente que quando nós dizemos isto, alguém poderá perguntar, mas o que é que está acima da Bíblia? Pois bem, para um católico romano, o que está acima da Bíblia é a própria Igreja. Ou seja, a Igreja está acima da Bíblia. Portanto, não é, segundo a concepção católico-romana, não é a Bíblia que comanda a Igreja é que comanda a Bíblia. Portanto, se a Bíblia diz algo, mas a Igreja, através da sua tradição, do seu magistério eclesiástico, disser outra, então isso tem precedência sobre aquilo que a Bíblia diz. Mas aí não se dará o caso, se a Bíblia é a palavra de Deus, não se dará o caso, nessa posição que explicou, da palavra dos homens se sobrepor à palavra de Deus. É evidente que sim. Aliás, este foi o grande ponto de conflito entre a Igreja Católica Romana e os reformadores protestantes, porque bom, eles chocaram-se, obviamente, porque os reformadores protestantes apresentavam verdades da Bíblia, mas o grande choque foi entre estas duas crenças que estão nas antípodas uma da outra, que é a Igreja aceitar que a Igreja está por cima da Bíblia e os reformadores protestantes dizerem que a Bíblia está por cima da Igreja. Ou seja, segundo o grande princípio protestante é a Bíblia e a Bíblia só, que é a única regra de fé e prática. Portanto, a Igreja tem que se submeter à Bíblia e não o contrário. Portanto, este é o problema da Igreja Católica. Portanto, eles dizem que aceitam a Bíblia e aceitam, mas não aceitam como padrão absoluto. O padrão absoluto para eles é a Igreja, ao passo que na mentalidade de um protestante, como é o nosso caso, de Adventistas do Sétimo Dia, para nós o padrão absoluto é a Palavra de Deus. A Palavra de Deus está acima de qualquer autoridade eclesiástica, qualquer pastor, qualquer líder da Igreja. A Palavra de Deus está acima. Ponto final.